motos que saltam às alturas, pilotos apaixonados por alta velocidade e que têm espírito aventureiro. Estes são alguns dos ingredientes que fazem do motocross uma modalidade esportiva que possui fãs em todo o mundo. E assim como os grandes eventos, Guaxupé também se prepara para realizar seu motocross neste final de semana. Que eu gosto de moto, já trabalho com isso. Então eu quero trazer a diversão para o pessoal que gosta também, que vem prestigiar o evento aqui. Ainda de acordo com o organizador, uma boa pista de motocross precisa ter diversos obstáculos. Quanto mais difícil for a prova, maior é a emoção, tanto para os competidores quanto para o público. Tem uns obstáculos diferentes, igual o pessoal viu ali, pneu, tem tronco de árvore para passar em cima, que o pessoal vai ver, isso é tudo que tem nas modalidades novas que estão surgindo agora, eu estou trazendo tudo para cá. O percurso para a realização do motocross em Guaxupé já está praticamente pronto. Ao todo, são 3,5 km de muito barro, curvas e obstáculos. E a expectativa dos organizadores é que cerca de 200 pilotos participem do evento. Em Guaxupé tem bastante piloto, mas eu estou contando com 200 pilotos já no dia. Um raio de 200 km, desde Campinas, Ribeirão, Varginha, Passos, vem todo mundo. As provas serão realizadas de acordo com as categorias. Ao todo serão 7, incluindo uma competição apenas para as mulheres. E segundo o organizador, haverá prêmio para todas as categorias até a 10ª colocação. A categoria nacional A corre a DT-180, a XR-200 e a XT-225. A nacional B já é as motos de 250 cilindrada, que é a Tornado, a Lander e a DT-200. Que é dois tempos que anda mais com as outras. E tem a categoria 230, que corre a CRF, a TTR, da Yamaha. E as importadas, que são moto importada, mais potente, suspensão melhor. E a categoria Penélope. A Penélope é só mulher, mas independente da moto. Independente da categoria, quando a moto cai é preciso disposição para levantar e continuar na corrida. E seja no barro ou na poeira, o organizador do evento garante que o motocross é um esporte feito para toda a família. Dá para trazer a família, um local de muita sombra, tranquilo. Vai ter tudo organizadinho, bar, tudo arrumado. O pessoal vir e gostar mesmo.